Quando a gente se conheceu, lá no colégio, sabia que essa amizade ia ser verdadeira e tá até hoje. E lembra de uma frasezinha, de uma parábola, que eu quero que tu leve isso pra tua vida. Se todo teu esforço, se toda a tua dedicação, se toda a tua luta for vista com indiferença, garoto, não desanima não, porque o sol amanhecendo é um espetáculo todo especial e nós, a maioria da plateia, continuamos dormindo. Lembra disso? Força aí, garoto. Meus parabéns pra ti. É. Feliz. Parabéns, Marquinhos. Felicidades, cara. E aí, Marquinhos, parabéns aí pra ti, cara. É, muitos anos de... É... Aí, Marquinhos, parabéns aí pelos 26 anos e felicidade pra ti, entendeu? Parabéns aí, alemão. Muitas felicidades e sucesso aí. É isso aí, parceiro. Feliz aniversário, tudo bom pra ti. E que tu não caia mais com a asinha quebrada pra lá, né, cara? Ó! Feliz aniversário. Feliz aniversário, tudo bom pra ti. Oi, Azedo. Deus, nossa. Oi, Azedo. Deus, nossa. Oi, Azedo. Deus, nossa. Sucesso aí, parceiro. E aí, Zé? Parabéns pra você aí, velho. Sucesso. Foi uma vez aniversário. Aí, alemão. Aí, um abração pra ti. Boa sorte, moleque. Feliz aniversário. Passa, alemão. Ó, sério, Benfica com gol, goleada. Ó, feliz aniversário, parabéns pra ti, pro Lucão aí, ó. Muita felicidade. Faz um golzinho, hein? E parceiro, feliz aniversário aí, felicidade pra ti, pra tua família, e feliz de toda a vida em dor. Valeu, hein? Alemão querido, é o Galo. Estou aqui, eu e meu amigo, torcendo por ti, que a sua volta seja contra o meu Flamengo. E mais primeiramente também desejar um feliz aniversário para ti, para tua saúde, felicidade. Marca aqui o pai das aniversário, pai jogou hoje, fez 4 gols, fez 1 gol para mim, para a família toda. Um abraço e um beijo do teu querido pai. Ao homenagem do time da Estrela, ao nosso craque que faz 20.